mil 100% motor está aqui no SHC, no grupo SHC, que é Jack Motor. Ô, louco, meu! A Jack Motors está trazendo para o Brasil uma realidade, o carro elétrico. E nós estamos com o Fabiano, que vai nos falar aqui do IE20, que tem autonomia de 300 quilômetros. E você, olha, você vai ligar o seu carro na tomada onde você carrega o seu celular, é isso mesmo? Positivo. O que que a Jack Motors está trazendo para o mercado brasileiro, já que estamos todos preocupados com a nova tecnologia? É, carro elétrico já é realidade aqui na Jack Motors, é isso, Fabiano? É isso mesmo, Júlio. A gente está trazendo a oitava geração de carros elétricos para o Brasil, inovando o mercado automobilístico e nos dando a oportunidade de, além de economizar no bolso, entendeu? Ajudar também ao planeta, isentando ele de poluição. Tá certo. Fala pra gente, qual mesmo é a autonomia desse veículo? Qual é a garantia? O EV40, ele tem uma autonomia de 300 km, tá? Apesar que ele tem o iPedal, que é uma categoria de regeneração de energia, que você pode ser utilizado durante o seu percurso. Isso é coisa da Fórmula 1, esse negócio de regeneração. É aquele negócio do freio da Fórmula 1 que acumula... Exatamente. Então, assim, nós temos essa situação e com o desenvolvimento da JAC, a gente tem o prazer de ter isso no nosso carro, tá? A SUV compacta, que é a EV40, a gente tem, além de autonomia de 300 km, você tem custo zero de combustão. Como é que é? Vamos explicar direito. Como é que é? O custo é zero de combustão, porque ele é 100% elétrico. Então aqui não tem, não é híbrido. Não é híbrido. É um carro que a gente vai ligar na tomada. Direto na tomada. E quanto tempo fica na tomada para ele ter essa autonomia? No carregamento, que é ligado no 220 apenas, tá? Você tem uma carga de horário disso de 8 horas. Então você foi para a escola, chegou da escola 10 horas da noite, 11 horas da noite, deixa carregando, 7 horas da manhã pode ir trabalhar. Pode trabalhar tranquilo. E agora o Brasil também está inovando e colocando os eletropostos também. Então automaticamente isso futuramente vai se crescer dentro do mercado. Na cidade de São Paulo nós temos algumas localidades já que já tem os recarregadores, né? Que são os totens, os wallbox, que vai poder fazer a carga direto no seu carro. Ou seja, vai trabalhar, deixa o seu carro carregando. Tá certo. É a 100% motor aqui no grupo SHC. Jack Motors, ô louco, meu! Mas também tem uma caminhonete aí, como é que é a história da caminhonete? Nós temos a caminhonete, é uma caminhonete de cabine dupla, 100% elétrica também. Qual é a capacidade de carga? A capacidade de peso dela é 1.200 quilos. 1.200 quilos, então é uma boa caminhonete. Sim, sim, sim. É comparado às outras que não temos no mercado nacional. Ah, tá certo. Então nós vamos ter aí as imagens da caminhonete, como chama a caminhonete da Jack? IEV 330. Ah, IEV 330. Então os modelos elétricos é o IEV 330, a caminhonete, o IEV 40 e o EV 20. Para o ano que vem vai ser a nossa IEV 60, que aí já é o que é? Aí já é uma T80. Exatamente. Tá certo. A Jack Motors aqui no ABC tem aqui na Avenida Pereira Barreto, qual que é o número? Número 2100. E tem mais alguma em São Paulo? Onde mais tem o grupo SHC? Nós temos no Shopping Aricanduva, no Auto Shopping. Temos na Avenida Gastão Vidigal. E temos na Lapa, na Rua Luiz Gatti, número 50. Tá certo. É a Jack Motors. Ô, louco, meu! E o 100% motor com essa nova, com esse novo brinquedo aqui. O Brasil que está buscando uma nova matriz energética. A realidade chegou. O carro elétrico... Olha, IEV 40 é Jack Motors.